Eu descobri o câncer em dezembro. Eu fiquei desnorteada, sem saber o que fazer. Eu senti um carocinho na mama direita. Ao fazer a biópsia, infelizmente, eu descobri que era o câncer de mama muito nova. Meu nome é Rúbia, eu descobri o câncer de mama aos 24 anos, fazendo o autoexame. Eu peguei a biópsia e escondi que estava minha mãe e meu filho. Eu não sabia se eu chorava, não sabia se eu ia embora, o que, que eu fazia. Eu saí do consultório dela, eu fiquei desorientada na rua, andei muito sem saber para onde eu ia. Só depois que ele falou que caiu a ficha, né? É maligno e não tem jeito, já tá aí e não adianta chorar. Pode chorar tudo que você tem que chorar hoje e amanhã você levanta a cabeça e vai lutar. Era um ano para mim de muita alegria e poderia ter virado um ano de tristeza. Eu fiz com que minha vida continuasse normal e com que o câncer se adaptasse à minha vida. Com a fé em Deus, a gente vence, né? Estou em tratamento ainda. Estou bem, graças a Deus. No nível nacional, nós temos que o Instituto Nacional do Câncer, que é o INCA, ele tem uma estimativa de cerca de 57 mil novos casos de câncer, né, para o ano de 2015, no Brasil. No estado de Mato Grosso, a cada 100 mil pessoas, 56 desenvolvem um câncer de mama. Aqui no Hospital de Câncer de Mato Grosso, nós tivemos um atendimento em 2014 de 355 pessoas com câncer. É quase um por dia. O câncer de mama é o câncer mais comum da mulher brasileira. O câncer de mama é o câncer mais comum da mulher mato-grossense. E por isso este chamamento do Outubro Rosa. Eu até brinco que para mim no Outubro Rosa ficou quase como uma popstar, porque todo mundo me pergunta do câncer de mama e no outubro eu vivo bastante o câncer de mama de novo. Que isso não é um bicho de sete cabeças, que qualquer um pode ter, não é só no vizinho que tem o câncer de mama, é com a gente também. Pode ser novo, pode ser velho. Infelizmente ele existe, a gente tem que aceitar e tem que tratar. Então toda mulher a partir dos 40 anos deve fazer a mamografia anualmente para que tenha a possibilidade de fazer o diagnóstico do seu câncer numa fase inicial. A descoberta precoce faz toda a diferença e nos salva. E para vocês, meninas que estão descobrindo esse câncer de mama agora, não desanimem. É difícil, mas a gente vence e a gente fica muito melhor depois de tudo isso. Vamos levantar a cabeça e vamos lutar. Tem chance, tem cura, mas vai depender de você. Ivanildes, levante a cabeça, você não tem nada. Você não tem nada, vai embora, vai no MT Mama, que lá você é bem acolhida. Eu acho que eles fazem um trabalho fantástico de acolhimento de pacientes com câncer de mama no Mato Grosso. Então todos aqueles que são parceiros desta luta, a gente fica muito satisfeito, muito feliz e parabenizamos o Biglar por mais esta iniciativa. O Biglar está nos ajudando muito. Então é muito importante a parceria deles conosco. Um supermercado diferente. Eu me sinto mais que uma vitoriosa. Eu me sinto, além de vitoriosa, uma pessoa muito melhor depois desse diagnóstico. Eu quero viver o momento. O amanhã só a Deus pertence. O ontem, para mim, já passou. Espero viver ainda muitos anos, viu? Outubro Rosa!